vou. E aí, meu povo, vamos aqui, né, de certa forma, tentar a gente ajudar a esse casal, gente, né, essa família, aonde tem vivenciado aí, né, através desse acidente de moto, que a vida dela, sua vida mudou, né, filho, depois desse acidente de moto? Mudou. Mudou bastante. Mudou. Né, você tinha uma vida normal. Tinha. Uma vida normal. E depois do acidente, o que foi que aconteceu depois do acidente? Fala. Realmente, gente, ela fica... Ela não tem nem o que falar, né? Porque ela já tem uma vergonha natural. Eu acredito que a dificuldade, né? Seu nome é? Fábia. É Fábia. E o meu seu? Claudeni. Claudeni. A Claudeni, isso mesmo, né? Ô Claudeni, É duro, né, quando a gente se encontra numa situação dessa, né, onde a gente leva uma vida normal, né, e por um acidente, as coisas, elas mudam totalmente a nossa vida, né, e hoje você, pra cuidar de sua esposa, você tem muita dificuldade? Tem. Né? Depois do acidente aí, o que foi que mudou na sua vida? Sim, mudou muitas coisas, porque tem que cuidar dela, né? Uhum. E não tenho condição, né? Você não tem condição. Vocês moravam na rua, não é isso? É. Né? Aí aconteceu esse acidente, ela tá com muita dificuldade de locomoção, de andar, né? É, também. Né? Aí vocês resolveram vir pra casa de parentes. É, vamos na casa da minha avó, no caso. Na casa de sua avó, né? Passar uns dias aqui, pelo menos. Passar uns dias, porque tem mais gente que cuida. É. Só mais minha avó, minha tia, minha irmã. Uhum. Por causa que a família dela, a mãe dela já faleceu já. Já faleceu. Quer cuidar mais dela. Uhum. Mas já faleceu, né? Aí não tem nós, no caso. Desculpa, você vê sua esposa nessa situação, né? Onde ela não consegue andar muito. Qual a sua sensação? Sim, eu fico triste, né? De ver ela assim e não poder ajudar. Né? E o que é que vocês precisariam hoje? Sim, eu não precisava, era porque tem que comprar o remédio dela, né? Por uhum. causa que ela vai ter que fazer uma ressonância, mas não tem condição, no caso. Aí tem que comprar o remédio dela, tem tudo. Aí não tem condição. Não tem condição, né? Você trabalha aqui na sua roça, isso? Né? Trabalho fazendo bico, uma destra do outro. Fazendo bico, né? Qual o valor da sua diária? R$60. R$60, né? Mas isso, você trabalha todos os dias? Não. Não, né? Não, todos os dias não. Porque não... Só quando aparece. Só quando aparece, né? É. Você trabalha 2 dias por semana? Não, muito difícil. Muito difícil, né? Uhum. Não tem, então, renda. Então, aí nesse intervalo que não aparece os bicos, você trabalha na sua roça? É na minha... Nem tanto na minha. É os outros que me chamam pra trabalhar. Uhum. Ah, tá. Ah, tá bom. Né? Então... No caso, a dificuldade tá bem grande, né? Um pouco. Tá difícil, né, meu irmão? Eu vou pedir pra Fábia andar aqui pra vocês verem como é que tá a situação da Fábia, né? Dar uma andada aqui pra vocês verem, gente. Eu vou chegar ainda... Fábia,
Você tem quantos anos? Tenho 36. 36 anos, né? Você tem 36 anos. E você? Vou fazer 20. Ah, você é novo, hein? Né? Sou mesmo. Mas as dificuldades... Você já pensou em viajar, ir para São Paulo, sair daqui? Sim, eu não nem pensar, porque não tem como, porque não tem como deixar ela. Uhum. Tava com poucos dias que nós tínhamos se acidentado, me chamaram para ir trabalhar no Recife. Uhum. Mas se eu fosse, não tinha como deixar ela. Entendi, né? Porque ela não ia ficar só. Ô Fábio, você estava falando que você se sente muita dor. Fala um pouco das suas dores, né? Como você, é pra dormir? Pra dormir, eu faço 5 horas. Tô gaguejando. Não tem problema, não, filho. Eu faço 5 horas. Maior dificuldade? É. Tá com um bocado de dia mesmo, que ela não consegue dormir direito. É dor. É friviana, é tipo fogo dentro do meu pé. Quando eu vou pegando no sono, me acordo no mesmo instante de tanta dor. É andando pra lá e pra cá dentro de casa. Nem ela dorme, nem eu. É no pé ou na perna? Na perna todinha. Mas principalmente aqui embaixo, assim, ó. Uhum. Então, você falou que já perdeu muito peso, não foi, Fábio? Depois já. Eu pesava 52 quilos, agora eu peso 49. No caso aí, você precisa fazer a ressonância, né? Pra ver se é caso de cirurgia? É, sim. Mas, ou você já sabe que é caso de cirurgia? Não. Não. Não sabe, né? Precisa fazer aí a ressonância, né? É no nervo ciático. É. Né? É. Sabe que é, mas tem que fazer essa ressonância pra saber se é preciso operar ou não, né? Uhum. E a ressonância tá custando quanto? 670. 670, né? E os remédios dela, do tratamento? Sim, tem um que eu já consegui, que ela tá tomando, mas não sabe se ela vai continuar tomando ainda. Uhum. Só sabe quando ela fizer a ressonância e passar no método. E o retorno, né? Ela vai fazer o retorno. Uhum. Dia 2, mês que vem, ela vai ter que ir. Aí ela vai ter que fazer a ressonância, para o dia 2 ela ir, aí o médico vai ver se ela vai tomar remédio. É ou não? Uhum. Você é cirurgião? Oh, é. Eu vou fazer uma pergunta pra vocês. Vou fazer diferente. Ela também usa colete, né? Ela tá por conta da cirurgia que ela fez. Ela quebrou a cavícula. O médico também passou esse colete pra ela. Foi uhum. R$150. Aí ela tá usando, que é pra colocar o ossinho no lugar. Pode gravar, viu? Você é cunhado dela? É, eu sou cunhada, ela é meu irmão. Como todos já me conhecem, né? Quase, né? Era eu que acompanhei ela. Sim, quer sentar aí? Senta aí. Eu acompanhei ela pra levar ela com o médico em Afogados, né? E sexta-feira, levei ela pra doutor Fred em Afogados. Aí falei do resultado do problema dela e também desse problema que ela fraturou a cavícula, né? Aí ele passou o colete pra ela usar, pediu essa ressonância, né? Porque a gente sabe que uma ressonância é um exame muito delicado e muito caro, né? Aí eu fiz uma vaquinha. A gente tá tentando arrecadar aí alguma coisa, né? Como não sei se vocês também já viram, eu mandei pra Daiane, uhum. né? Que é pra gente ver se consegue e arrecadar o dinheiro dessa ressonância, que ela tem que fazer com urgência. Até o dia 2 de março, ela tem que fazer essa ressonância pra saber como é que tá, se vem da coluna ou como é que vai ficar, né? Uhum. Aí ele foi passar uma medicação pra ela, porque ela também não se alimenta direito. Essa é a verdade. Aí ele foi passar uma medicação pra ela que é manipulada, é uma vitamina, que tem várias outras vitaminas, tem um colágeno que é pra justamente que ela acha porque não tá servindo o remédio. Porque é nervo e é uma vitamina e a gente sabe que não serve assim de uma hora pra outra, né? Verdade. Aí ela tá tomando a medicação direitinho, né? Que é minha avó que tá cuidando dela, porque eu moro lá em cima, né? É bem distante daqui um pouco, né? Mas e a gente tamo aí pra ver o que é que a gente vai fazer por ela. Né? E eles estão aqui, quando a gente falou que eles moravam na rua, que eles moravam em Flores, e estão aqui passando esse tempo aqui porque lá, eles dois lá, né? Tem a menina dela, mas ela é uma criança, né? A verdade se fala, né? Ela não tem assim, a mentalidade que nós adultos temos, né? Aí aqui tem minha avó, tem minha irmã que mora aqui, eu moro ali, se precisar é só dar um grito,
né? E vamos cuidar deles até a hora que eles precisarem e eles quiserem. É, né? Isso, né? Mas assim, tem a família, né? Mas a família, ela, pra cuidar, né? A questão de dinheiro, a gente precisa de um socorro, né? Divan, e assim, você sabe um pouco aqui que a vida de a gente que vive assim no sítio não é uma vida fácil, né? Porque isso. A gente vive de roça, ele mesmo trabalha arruma dinheiro de alugar de R$60, arruma hoje um mês não. Aí um valor desse para quem paga aluguel, que nem eles pagam, tá pagando em flores, né? Aí agora vem esse problema dela. Não dá. Não tem como, né? Ela tira os R$600 do Bolsa Família. Mas a gente sabe que R$600 hoje não tá dando nem pra feira, né? Porque verdade. É complicado, né? Aí verdade. Vem feira, vem aluguel, vem um gás, vem uma água, uma luz. Acabou o dinheiro. Isso mesmo. Né? Toda ajuda é bem-vinda. Essa vaquinha já é a vaquinha online, né? É a vaquinha online. Só que da vaquinha online mesmo. Eu não consegui arrecadar quase nada. A gente não sabe, depois dessa ressonância, o que é que vai acontecer, né? Então, de qualquer maneira, a gente precisa de ajuda, né? Porque a gente não tem outro meio, né? Isso mesmo. Nós não, a verdade, a gente tem que falar, né? Nós não temos outro meio. Então, toda ajuda que vier é bem-vinda. Isso, né? Mesmo. Eu vou fazer diferente, tá? Eu queria fazer uma pergunta a você, casal, tá bom? Qual os três sonhos hoje para vocês, assim, o que seria de grande importância para a vida de vocês? Fala três sonhos. O primeiro é a saúde dela, e o segundo é nós morar na nossa própria casa, e o terceiro é, como ela disse, ela poder cuidar da filha dela, por causa que a filha dela vai na casa do avô, porque ela nessa situação não tem como... Ela cuidar. Cuidar da filha dela. Como ela cuidar, isso mesmo, né? Por isso que ela vai na casa do avô. Esses são nossos três sonhos. Você sente muita saudade da sua filha? Sinto, muito. Muita saudade da sua filha? Sinto. Né? E ela fala o quê? Ela só pede pra eu voltar pra casa, porque ela tá se sentindo muito triste longe de mim. É duro pra uma mãe, né? É muito duro, né? Você sabe que as coisas são difíceis, né? E muitas das vezes a gente vê as coisas tão longe que a gente não acredita no impossível, né? Você tem fé ainda de você se ver recuperada dentro da sua casa e com sua filha? Tenho, sim, em nome de Jesus Cristo. Você ainda vê isso aí? Vê, sim, vejo, sim. Eu queria que você fizesse um apelo. Você pedisse aí a milhares de seguidores, né? Pede uma ajuda. Quem puder me ajudar, me ajude, por favor, que eu tô precisando muito. E você, meu amigo, é até pela sua esposa, né? É sua filha também, né? Não. Não, minha, né? Minha piada, mas como foi minha filha. Como sua filha, né? Faça um apelo, né? Quem puder nos ajudar, nos ajude, que eu vou agradecer muito e Deus vai retribuir em dobro pra quem isso ajudar. Você, Fábio, qual o seu sonho, o maior sonho que você tem assim no coração de realizar? Dar as coisas pra minha filha e não posso. A sua filha tá onde agora? Tá na casa do meu avô, ou do avô dela. Mas aí, no caso, você queria ficar com ela também? É. E ela, qual a sensação dela? Ela diz o quê? Você aqui e ela lá. Mãe, vem pra casa, que eu tô com saudade da senhora. Eu não aguento mais ficar aqui, não. Você vê alguma expectativa, nego? A expectativa sua, né? Acredito que a gente venha tocar no coração de cada um que assistir esse vídeo. Você que não pode ajudar, você compartilhe, que já vai estar nos ajudando nos vídeos, né? A gente oramos a Deus que, em primeiro lugar, venha a saúde da Fábia, né? E quem sabe, né, gente? Quem sabe a gente não volte aqui com notícias boas, né? A gente vai deixar o Pix deles. A vaquinha online tá aberta ainda? Tá, a vaquinha online tá aberta. Aí a gente tá utilizando um Pix meu
e o da minha tia. Minha tia Cristiane, tá liberado que o dela pode usar. Dela. Pronto, então a vaquinha está aberta. Como já tem uma vaquinha, a gente deixa a vaquinha, não precisa criar outra, já deixa a vaquinha dela, né? Tá bom, a gente vai deixar uma vaquinha aí na, no primeiro comentário. Muito agradecido. Ô Fábio, sua filha tem quantos anos? Ela tem 11 anos. 11 anos, aí no caso você sempre cuidou dela? Sempre. Ela sempre morou com você? Sempre. E agora tá na casa do avô porque, por conta que você tava lá sem ninguém pra cuidar de você. Verdade. Que cuidados, assim, as pessoas te ajudam? Você não pode fazer nada? Nada dentro de casa. Cozinhar, arrumar a casa, essas coisas. Isso. Por esse motivo você veio pra casa da... Foi. Né? Da avó do seu esposo, né? Sim, isso. Quando apareceu. Que foi aí um socorro que apareceu. Foi. Que você tem eles agora, né? É. Dá pra ver que eles têm muito desejo de te ajudar, né? E não quer deixar você sozinha nessa. É verdade. Nosso objetivo, nosso desejo. Não só porque, é, assim, ele é nosso garotinho, né? Nosso irmão. Nosso. Uhum. Mas sim porque a gente tem que nos ajudar. Isso não mesmo. Informa se o parentesco, não forma quem a gente tem que ajudar sem olhar quem. Isso mesmo. A gente tem isso no coração, né? E a gente também não sabemos o dia da manhã, né? Verdade. Verdade. É, pois é, meu povo, a história desse casal, né? É onde tá com muita dificuldade, gente. Né? Vocês viram os três sonhos, né? Então, acredito que o principal é a saúde dela. É, vamos compartilhar, gente. É, eu quero aí, que o pessoal de Flores, né? Que tem abraçado as causas do canal Nordeste é Vida, Carnaíba, né? É, venha compartilhar, todo mundo que vê esse vídeo, venha compartilhar, gente, né, para que a gente venha ajudar essa família. Essa família, gente, ela é querida, né? Uma coisa eu percebi, que na região ela é muito querida. Quando se trata de muitos compartilhamentos, a gente viu aí na plataforma, em várias plataformas, o caso dela, gente. Isso significa que são pessoas simples, né, mas que precisa de uma mão amiga. E de quem é essa mão amiga? Somos da gente, né, que podemos fazer uma pequena doação para que a gente venha aí de repente conseguir ajudar ela, gente, ajudar ela, né? Uma pessoa só não, mas juntos somos mais fortes, sabe, né, gente? Quem conheceu a história do Eric, né? Quem conheceu a história do Eric, né? Hoje o Eric se encontra dentro da sua casa, ele se encontra sadio e se encontra trabalhando numa empresa. Não podemos mudar o mundo, mas podemos mudar o mundo de Fábia e Claudenir. Juntos somos mais fortes.